Olá pessoal, estou aqui hoje com a Lívia, minha nova assistente, e ela vai estar explicando um pouco sobre a website CS para vocês. Olá, galera! Para vocês que estão chegando agora, nós trazemos trabalhos de criação, edição e programação de sites e blogs. No YouTube, nós trazemos um pouco de nós a vocês, através de tutoriais em vídeos, que é importante que se inscrevam-se em nosso canal, para que fiquem sempre por dentro de nossas novidades. Tchau, galera! Bom, gente, como foi dito aí pela Lívia, tá? Inscrevam-se em nosso canal para estar recebendo todas as nossas novidades. Visitem nosso blog, tá? Tem aí no banner do nosso do canal no topo, tá? E logo, em breve, nosso site estará no ar também para vocês estarem fazendo download de template e também estar assistindo aí novos vídeos criados pelo Website CS. Bom, gente, é isso aí. Vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo. Tchau, tchau.